informá-lo, muito com a excelência, primeiro-ministro general Talmanta Rua, que, em primeiro lugar, para colher com a ba situação Cuba, situação económica Cuba, situação política, colher também a questão a comunidade timorense e a Cuba, né, estudantes de medicina, estudantes de pedagogia, também colher a situação regional, problema, situação Venezuela, problema, situação Brasil. Informa o general Talmanta Rua que a situação que estão estudantes timorenses lá é problema. Colega, companheiro jornalista, atende que Fulan Koto e a Havana Tornado, mais ou menos Ema Sanulo Mate, que estão tornado, mas bem a comunidade timorense lá é problema, estudantes lá afeta. Embaixada, também funcionários lá é problema. Agradece o general Talmanta Rua que o governo timorense agora que estão com, porque antes sempre foi um problema, sempre Cuba, OSA, pagamento de estudantes sempre atrasa. Agora a situação DIAC, agora já OSA Antó Lalais, tem que, mas também há ali a situação áreas, futuras áreas de cooperação. Ao agradece TBTV General Talmanta Rua, porque tinha em 2016 General Talmanta Rua que nomeou embaixador. E a Ema que colhia Barak, Loro Horta Jovem TBTV, Loro Horta Labarak, etc. Mas bem, companheiros jornalistas, Bele Haré unia serviço ba Facebook, a unia relatório. Governo cubano derra a Embaixada de Timor-Leste das mais ativas em Cuba. Portanto, eu agradeço ao general Talmanta Rua que confiança ao FIAR ao 2016 e a Ema Baracolia, Lor Horta Jovem, Labara e a jovem que, verdade, barco tem, mas também ia Catuas que barco tem. Portanto, que estão lá hoje, jovem ou catuas, que estão se disciplina e trabalho. Hau também colia com o general Tauro, questão transparência. Há união embaixada, há sempre Facebook, relatórios, atividades, que estão awesome, quanto gasta, para a transparência. Porque salário embaixador, salário diplomatas, povo de Timor, tem que sempre sê-lo. E tinha impostos e tinha contribuição OSA para salário diplomata. Portanto, povo de Timor ia direito para pergunta em embaixada, aula é problema. Embaixador Loro Horta tinha Fulan Koto e organiza demonstração de artes marciais de Cuba para comemorar o Dia dos Veteranos. Sim? A organiza, ao paga mais ou menos $600. $600 não, a União OSA. Portanto, lá é problema. Timor-Leste, democracia, diplomacia também tem que sempre transparência, não é?